Ah, HB 20 inteira, meu parceiro. Nem lascando que tem a Evoque. Que isso, mano? Eu vou comprar esse carro, mano. De GTA RP aqui pro canal. E se você ainda não é inscrito, já se inscreva, clica no sininho, manda esse vídeo pro amigo e bora deixar aquele likeão. Mano, eu tô muito feliz gravando GTA RP pra vocês. E, velho, só alegria, só felicidade. Hoje eu estou aqui porque depois de muito trabalhar, mano, deixa eu mostrar aqui pra vocês, eu finalmente consegui juntar uma grana pra comprar o meu primeiro carrinho, meu parceiro. Hoje nós vamos comprar o nosso primeiro carrinho. Ainda tem algumas coisas aqui, ó, que vocês não precisam contar pra ninguém, mas ganhei uns brincos. Brinco aqui, ó, brinco dourado e pulseira trançada, entendeu? Aqui é dinheiro limpo e tem as garrafas de leite aqui pra gente poder vender, né, meu parceiro? Mas vamos lá, eu tô perto da concessionária, eu acho que é pra cá. Eu já meio... Mano, eu tô muito feliz, velho. Eu tinha marcado aqui, vai ser meu primeiro carrito. Mano, não dá pra fazer nada sem carro nessa birosca aqui. Valeu a pena trampar de leiteiro. Eu só acho que eu vou mudar de emprego depois que eu conquistar o meu carro, porque senão tá complicado. Caramba, uma saveira do... rebaixada, mano. Que da hora. Dá pra entrar aqui pra concessionária. Eu só preciso ver se tem... Eu acho que tem um carro que dá pra mim comprar. Eu vou comprar aquele que cabia no meu bolso. Calma. Vamos lá. Ballers, 160 mil. Bench... Nossa, mano. Só tem carro aqui que não vale... Ó, esse é 70, mas não cabe no meu bolso. 10 mil... Chebureque. Nossa, que trem horrível. Não, esse aqui eu não quero. 85 mil, comente. Nossa, Corolla, 120 mil, meu parceiro. Tá abusivo isso aqui. Dominator. Ah, eu queria algo mais minha cara, né, velho? Energy, fé. Mano, só tem carro caro. Um Gol. 25 mil, eu não tenho pra comprar um Gol. Um Gol G3 rebaixado, nossa. Tem um Gol... Mano, gostei desse Gol quadrado, tio. 510 mil. HB20S. Ah, HB20 inteira, meu parceiro. Nem lascando que tem a Evoque. Isso, mano. Eu vou comprar esse carro, mano. Eu vou trabalhar muito pra comprar esse carro. Mas eu acho que hoje a gente vai ter que ir de Gol quadrado, meu parceiro. É o que tem... Mano, eu tô muito feliz, velho. É meu primeiro carro, mano. Esse aqui. Confirmar? Sim. Caramba, mano, cadê meu carro, velho? Eu comprei? Pega o seu carro aqui. Possuídos. Cadê meu... Ai, parceiro! Nem lascando. Mano, olha isso daqui, tio. Olha isso daqui. Mano, tá rebaixado o bicho, velho. Banco recaro e tudo. Calma aí, eu tenho que destravar? Ah, mano, é meu, velho. É meu, meu parceiro, ó. Nossa, eu tenho que... Vai sair desse carro, não. Vai sair com esse carro, não. Sai daí, desce do carro, Joe. Isso, como assim? É um assalto, meu irmão. Mano, acabei de comprar o carro, velho. É meu sonho. Por favor, tio, embora. Esse golzinho aí vai garantir a janta da minha família. Bora, Joe. Bora, Joe. Tio, eu demorei 50 anos pra juntar o valor disso daqui, pelo amor de Deus. Ah, esse golzinho aí custou nem metade do meu rim. Bora, Joe. Desce, desce. Ou tá querendo perder a vida? Tá bom, bora. Pode levar, pode levar. Leva embora. A vida tem em volta. Ô, tio, o maluco me roubou a hora que eu tava saindo, velho. Que zoado, velho. Mano, certeza que deve ser alguém. Me ajuda a pegar teu carro? Quê? Era teu carro ali? É, me ajuda, me ajuda. Vamos, vamos, vamos. O maluco roubou meu carro, mano. Mas pra onde que eu vou atrás desse maluco, velho? Cara, o cara roubou teu carro na concessionária. Sim, o que, que você tava vindo fazer aqui? Você tava vindo comprar um carro pra tu? Não, tô esperando meu amigo aí. Essa coisa... Tava só fumando ali do lado. Não é por Caralho. Nada. Não é por nada não, mas esse carro aqui, você precisava de um novo, hein? Amigo, tá tudo bem aí, velho? Tá tudo bem? Tá tudo bem aí? Preciso te ajudar? Não, não, tô de boa. Ah, tio, mano, ó, juro, velho. Acabei de comprar o carro, mano. Fiquei uns 3 dias trampando de leiteiro aqui nessa merda pro cara me assaltar. Cidade tá foda, velho. Só não sei pra onde que esse maluco... Você sabe alguma ideia que ele pode levar do carro? Tem uns lugares que desmancha aqui na cidade, uns negócios assim, não é? Não sei, velho. Eles dizem que é um desmanche. Ele tem que tomar cuidado. Eu vou na praça, velho. Será que ele tá na praça? Quadro, velho. Eu acabei de comprar o golzinho, comprei o carro mais barato que era que dava pra mim comprar. Ó, teu carro ali, ó, teu carro ali. Ó. Aonde, aonde? Na lojinha, na lojinha aí, ó. Vamos pegar ele, vamos pegar ele. Não, na lojinha atrás de ti, pô. Atrás, atrás. Atrás, atrás. Atrás onde? Ah, tá ali. Lá, ó. Na lojinha. Olha lá, ele tá metendo assalto com o meu carro. Ô, vacilão. Vai, vai, vai. Aí, traz, vai, traz. Devolve meu carro, truta. Ô, Lazaro. Bate nele, bate nele. Eu tô tentando, mas o carro não ajuda. Bateu ali, ó. Bateu, bateu, bateu. Sai, ô. Sai do carro, Joe. Sai do carro, sai do carro.
Sai do carro! Sai do carro dessa merda! Ai, p***, Joe! E aí, ô? Ai. Tá achando que vai roubar carro e vai ficar assim mesmo, ô vacilão? Que isso? Você tem arma, parceiro? Você é policial, paisana? Não, só tenho... Defesa pessoal. Ô tio, você tá achando que você é quem pra pagar de louco e vir pegar o carro dos outros? Eu tenho uma ideia pra fazer um negócio com ele. Eu não consigo responder, tomando choque. Ô, meus senhores, eu só queria garantir o almoço da minha família. E você acha que eu tenho que fazer o quê com você? E você acha que eu não trampo... carro de volta. Ah, você quase destruiu meu carro, você acha que vai sair barato assim? A partir de agora, eu não quero ver você falando com ninguém, entendeu? Entra no meu carro aí, você não vai... Ai! Calma aí, parceiro. Algema esse bosta aí. Não dá pra... Merda, velho. Como assim, C4, double shotgun? Que merda é essa, meu parceiro? Quem que é tu? Só quero garantir o almoço da minha família. Vai, eu quero que você coloque essa merda dessa Winchester aí no chão. Double shotgun. Deixa tudo no chão aí, vai. Tá bom, ele, velho. Pode pegar aí, pega a merda desses caras aí, não quero nada dele não. Ele só vai pagar o que ele fez. Vai, ô! Vai Calma. Tomar choque! Não, eu não aguento mais choque. Vai, ô! Tá bom, já passei tudo, meu pulso! Solta ele. Passou. Vai! Sem falar com ninguém dentro do carro, vai! Vai, dentro do gol, vai! É, esse aí mesmo. Quer que eu vou junto contigo ou eu posso ir, mano? Vem, pode comigo. Pode crer. Por que, que o senhor tá roubando o carro dos outros aí? É, e você acha que tem outro jeito de trabalhar, meu parceiro? Eu vendo leite pra comprar esse carro aqui, você vem assaltar eu? Então, você tá querendo... Parceiro, mandar o papo reto. Você não quis falar na frente do parceiro pra não passar vergonha. Tu quer me assaltar de Nerf, de Airsoft? Que o senhor sabe de como? De faca? De canivete? Com arma de verdade, meu parceiro. E arma de verdade seria o quê? Um pesado, um calibre grosso? Eu não tenho, doutor. Não consigo comprar isso. O grosso enfio não, você sabe aonde seu, hein? Camalo, que esquisito. Ai, não enfia, não. Eu vou dormir, eu vou morrer assim. Meu parceiro, tirei o carro novinho. Tá tudo regaçado agora. Quem que vai pagar essa merda aqui de prejuízo? Ah, eu tenho contato de um mecânico. Ó, a gente pode resolver isso, já que... Porra, já que eu levei a pior aqui nessa situação, eu resolvo pra ti, vamos ser amigo. Tem uns contatos bacanas, tá ligado? Posso dar a boa pra tu. Tem uns verdinhos também. O senhor vai gostar. Não, eu quero verdinho. Não, você zicou com o meu carro. Me levantou. Vou levar o senhor pra dar um passeio. Qualquer momento eu posso me jogar aqui. Eu só vou me ralar muito. Eu não vou fazer isso. Eu acho que essa velocidade você vai morrer, hein, meu pai. Não tentar. Ou uma das duas. Ou você vai morrer ralado ou você vai morrer tiroteado. Você tá me levando pra me assassinar? Como é que é? Vai me apagar, Joe. Não vou apagar ninguém, não. Não faço essas coisas, não. Eu sou homem honesto. Ô, doutor, eu tenho uma família. Eu fiz isso só pra pagar o almoço das minhas crianças, Ju. Mas, sozinho, como é que você encontrou esse maluco aí? Sei lá, disse, tava esperando um amigo dele. Tá com uma merda um carro velho. Falei pra ele comprar um carro na concessionária lá. Tá vendo esse lugar aqui, ó, meu senhor? Eu voltei tudo a pé pra comprar esse carro. Andei tudo a pé isso aqui pra comprar essa merda desse carro. Pra você vir pegar o que é dos outros. Ô, meu senhor, eu andei aquilo tudo a pé também. Você tá dentro da cidade, você tava ali. Da concessionária, dali da praça até a concessionária. Você vai sofrer um pouco. Ô doutor, faz essa boa pra mim, deixa eu voltar a pé pra cidade, não leva a minha vida não. Tem uma filha linda, se o senhor quiser conhecer. Que isso, meu parceiro? Tem uma esposa sensacional. Liga pra ela, quero ouvir a voz dela, vai, cadê? Liga pra ela. Ela tá cedo, né? São 5:30 da manhã, doutor. Ela deve estar dormindo. Meteu o louco pra cima de mim, vai te catar. Tem mulher aqui nem na China. Dê, quero ouvir a voz dela, vai. Fala, meu babies. Bom dia, como vai? Como foi a noite, meu bebê? Babies, então, a noite de trabalho não foi um sucesso. Dá um oi aí pro meu companheiro aí, meu novo mais amigo que eu conheci essa noite. Tô ouvindo nada, não. Vai, mão na cabeça, vai. Vai, mão na cabeça. Sai do carro, mão na cabeça. Só um minuto. Vai, pra dentro, vai. O que tu vai fazer com ele, mano? Agora eu quero que o senhor deixe o brioquinho da vaca limpinho, vai. Quero que você lave de cada um, vai. Não quero nem saber, vai. Primeiro eu quero que o senhor faça uma coisa. Tira a máscara, vai. Vamos fazer essa boa, deixa a máscara aí. Tá, então tira o resto da roupa. Fica só de máscara. Oh, que decisão difícil. Pronto. Só a máscara, pode ser, doutor? Não quero que o senhor veja meu bilo-bilo, não. Ah, agora eu quero que você limpe.
Ai, limpa tudo aí, vai. Eu vou tirar a foto, isso aqui amanhã vai estar em todo lugar da cidade. Porra, posta no jornal não, doutor. É só isso. Tô fazendo passar um pouco de vergonha. Vai, imita o dinossauro aí na vaca, vai. Ah, não, doutor. Imita o dinossauro, vai. Ai, que nojo. Se pode aí, otário. É, meu parceiro. Tá bom. Agora que o senhor tá aqui, boa sorte pra voltar pra cidade, viu? Oh, não me deixa aqui não, Joe. Aproveita e pega dinheiro aí pra comprar um carro desse. Volta aqui, meu irmão. Você quer que eu volto? Desculpa aí. Não, mentira. Vamos pra cima, parou. Quer ganhar dinheiro, vai vender os leites, vai trabalhar honesto. Tá me dando leitinho? É. Preciso só pro senhor criar vergonha na cara. Vai trabalhar, vai. Eu vou nessa. Fechou, parceiro, valeu. Caramba, mano, se esse maluco não aparece, eu tava na bosta. Tio, mas é isso, rapaziada. Ai, eu consegui recuperar meu carro, tamo de goleta, meu parceiro. Mais feliz impossível. Vai, meu parceiro, vai. É correndo, ei, vai. Joe. É correndo, vai. E aí? Quer tomar bala? Não, Joe. Você quer que eu volte correndo, pô? Lógico. Que vai. Isso? Vai. 2, 3, 2. É isso, rapaziadinha. Deixa o seu like. Não esqueça de se inscrever se você não é inscrito. E até o próximo vídeo, fechou? Eu vou me despedir de vocês por aqui. Um forte abraço. Até a próxima. É nóis. Valeu. Tchau. Vamos.